Olá, meu povo, estamos de volta com Legend of Zelda Skyward Sword. Então, estamos no Templo da Terra. E agora a gente rolou com as bolas aí, conseguimos um saco de bomba. Nossa vida tá cheia. E liberamos o caminho. Descobri o que tem do outro lado. Correndo aqui, o homem vai jogar as coisas na gente. Pô, mas essa segunda negócio é sacana, cara. A primeira dá pra subir, mas a segunda fecha todo o caminho. Daqui, né? Thank you.
dar um jeito de fechar aquilo ali. Aparentemente parece que o botão está por trás, mas vamos olhar lá. Ele tem um botão atrás do negócio. Escultura do dragão, ela está na forma de um dragão de ouro. Tá, e como é que eu vou colocar isso aqui lá? Cara, eu tava pensando que você ia ter que desviar algum canto e ele simplesmente pulou e a pedra passou reto. Mas vamos garantir. Caramba, o bichão comeu. Vamos lá virar o negócio. Que a gente vai encontrar, eu acho que é o chefão. Porque apesar de ter o cheiro da Zelda, ela foi capturada. Um caminho reto. Mas não deve ser tão simples assim. Ah, não, o que que é isso? Mestre, deve ter que ter a Hora da Zelda na área ao redor. É uma ação forte dessa corrente. Calculo que provavelmente a Zelda estava presa recentemente. A princesa está em outro castelo. Ou que Zelda pôde de algum jeito escapar e seguir pelo caminho. Eu sugiro que nós continuemos com toda a velocidade possível. É, porque tem uma bola de pedra aí no... Diabo fresco. Oh, é você. Isso é eu, Diabo Emo. Deixa eu me ver. Não, não é isso. É muito embaraçoso, mas parece ser uma perda. Eu esqueci o seu nome. Não importa, não que se reimporte realmente. Pra dizer a verdade, estou sentindo um pouco frustrado. E nesse momento, preciso de alguém pra descontar.
Eu escutei que meus subalternos finalmente capturaram a donzela do espírito. Então eu, mas é claro, corri pra cá. O que eu posso dizer? Eu estava animado, frustrado mesmo. Mas o que eu acho quando eu chego? O agente da deusa. Ela teve mais uma vez, novamente. Você vê o que eu estou tentando dizer? É. Que o cão servo da deusa escapou com a garota. Eu devo ter a donzela espiritual para ressuscitar meu mestre. Eu devo tê-la. Você sabe, se seu mestre não for ressuscitado, ninguém vai mandar em você, seu otário. Eu tenho uma coisinha aqui, não, eu não lido bem com isso. Complicações nos planos que eu fiz tão cuidadosamente. Há um personagem de uma falta de caráter meu. Ah, mas alguma coisa boa ainda pode vir desse dia. Eu tenho toda essa raiva guardada dentro de mim. E agora eu posso liberá-la. Alguém especial que eu gostaria que você encontrasse. Ah, não seja tímido. Eu preciso soltar essa raiva não saudável. E sua agonia é um grande nível de estresse. Eu não tomarei mais os momentos com meu amigo antes que você satisfaça ou não sei o quê. E deixe-me lhe dizer que isso... colocará uma corda no meu... A bola vai entrar da gente agora. Não, o chefão é essa bola. E o Link, demônio piroclástico, esse caldeira. Que porra isso, desgraçado? Ah, vai pra merda, Link. Porra, eu vou pegar, fazer pra pegar a bomba. Merda, cara, o controle vai começar a fazer graça agora. Puta de controle, cara. Puta que pariu, cara. O jogo... controle desgraçado. Cara,
vou botar uma cara dele. Merda, cara. Controle chato, cara. Controle! Porra, Link! Seu merda! Problema aqui é essa merda desse controle, cara. Puta, ele fica puxando pro lado, cara. Para com essa merda! Cara, é muito irritante isso, cara. Vou morrer porque eu nunca filho da puta. Link, filho de uma puta. Não, vou morrer porque o Link é uma bicha e essa merda desse controle tá dando problema. Que kit que é, ô, porra? Cara, controle de merda. Ainda fica tirando.
Pô, você centralizar essa bomba e ainda assim. Centralizando essa bosta, atrapalha pra caramba. Morrer por causa de uma merda de controle, cara, é muita sacanagem. Eu acho que faltava pouco já pra matar todo mundo. Só que deu continue, tenho certeza que continuou. Em vez de do save, não, continuou do como eu tava. Ah, eu vou ter que. Obrigado a ver tudo de novo. Ah, eu podia até pegar as bombas daqui. Ah, até que eu vi o papinho chato dele de novo. Porra de controle, cara! Ah, olha que bicha! Vai tomar teu pulo! Hora de. Cara, vai tomar teu pulo, cara! Por que que hoje essa merda resolveu? Para de dar a volta, eu pego essa merda. Thank you.
da puta, cara. Hein? Agora não adianta, seu otário. Puta que pariu, cara! Que o negócio não veio tão perto. Essa porra ainda pode gravar quando... Thank you.
ele tinha que descer tudo, né, filha da puta? Cara, vai se foder, cara. Palhaçada, cara. Meu problema não é a dificuldade. É a merda do controle que toda vez que dá problema, ele vai puxando. Pra ter uma ideia, eu nem usei o... Dessa vez, olha lá, ó. Ah, mas não enche de novo, né? Você dá continue, que... Filha da puta, né? Palhaçada isso. Não, e eu salvei essa porra. E eu salvei ele, ele não continua do que eu salvei, ele continua de onde ele quer que continue. Ah, uma palhaçada ter que usar esse negócio de movimento. Vai, a Zelda é ímpar. Fala alguma coisa, seu panaca, ou ela vai entrar e não vai te ver. Pode ir pra ele, sua graça, lembre o que discutimos. Se restrinja, foque na tarefa em questão. Ô, Magrelo. Eu tenho que ir, eu sinto muito, Link. Panaca vai falar, mas não vai explicar por quê. Levou você tempo demais para chegar aqui. Olhando para você, eu temo que a deusa confundiu na escolha de agente. Não é você que decide, é a deusa. Sempre tem que ter uma encrenqueira, né? Se essa falha é na indicação, você não tem esperança de defender a vossa graça daqueles que procuram fazer mal a ela. Minhas palavras irritam você, garoto? Minhas palavras ferem? Deixa estar. Se eu não viesse quando eu vim, a sua Zelda já teria caído nas mãos do inimigo. A verdade é que você estava atrasado, você estava muito tarde. E você falhou em protegê-la. Ué, se a Panaca não fechasse, foi ela que fechou o tempo, se não estou enganado.
Eu mandei a Zelda à frente para aprender mais o destino que ela está destinada a fazer. Escute bem, escolhida. Se você deseja ajudar a vossa graça, você deve invocar a coragem e encarar os desafios perante você. Somente quando você conquistar os desafios, você será útil para a Zelda. Não mais cedo. Estou entendida? Ué, se a gente não tivesse que abrir caminho, né? Porque a folgada foi só passando, né? Quem é ela pra questionar a vontade da deusa? E ela só chegou antes porque a gente teve que fazer a parte difícil. Cara, por que que... Ai, que bigode desgraçado, cara. Só esse jogo que precisa usar esse negócio, cara. Mestre, eu tenho uma mensagem escrita em língua dos deuses antigos. Permita traduzir para você. Da borda do tempo que eu lhe guio, o destinado a carregar a missão da deusa. O espírito da donzela que desceu das nuvens passou através da fonte da terra e fez o caminho para o lugar destinado. O deserto de Lanairo é onde o escolhido passará pelo portão do tempo para um mundo distante. Seguiu a tábua de âmbar. A superfície do temperado dessa pedra sente muito antiga. O Aimpa é só aquele tipo de personagem muito arrogante que uma hora vai tomar o sarrafo daquele capeta lá. Mestre Link, parece que a Zelda se limpou nas águas dessa fonte. Baseado na informação da mensagem que eu separei, eu projetei a viagem para a região conhecida como Lanairu. Se você se transportar para essa tábua na estátua de Skyloft, uma nova coluna de luz aparecerá e permitirá você viajar para a região de Lanairu. Eu sugiro que você retorne imediatamente ao Skyloft, então saia para a região lá na Eru. Thank you.
tem algumas vezes que eu fico de boa, cara. Nunca pensei que eu esbarraria com você aqui. É meu lugar secreto, onde eu venho trabalhar meu braço de espada. Houve uma vez que eu era muito popular em Skyloft. As pessoas sempre estavam me cumprimentando, fazendo uma parada, mas como você sabe, o tempo passa. E eu não sou mais jovem que eu como eu costumava ser. Eu como quando eu fico estressado, estou preocupado com a minha querida filha o tempo todo. Eu quero dizer, olha essa barriga. Então, o que me faz cortar esse bambu? Deixa-me lhe dizer. Não é melhor para suar esses pesos. Aqui uma ideia, Link. Por que você não tenta cortar o bambu? É claro. Esse é o espírito. Corte, garoto. Espera um segundo. Segure firme. Tem que haver um meio de cortar... É certo, Benny. Você vai dar um corte atingindo esse grande bambu. Certo? Bem no meio do corte. As coisas vejam a competição para ver quantos cortes você pode fazer antes que atinja o chão. Se for bom bastante, eu lhe darei um prêmio. Custará 10 rupias. Ah, se o controle não me atrapalhar, né? E aí, foi bom? Foi mal? Vamos contar esses cortes, 33. Essa é uma pontuação. Eu somente alcancei esse número algumas vezes. Pluma da deusa. O rumor diz que esse item foi derrubado pela deusa há muito tempo. Será que eu só vou usar algumas vezes? Volte quando sentir que pode... Pô, ele usa uma katana? Mas vamos lá pro Skyloft colocar aquela pedra no lugar.
Nossa, a terceira pedra. Confirmei o local da terceira abertura na nuvem do céu ao sudoeste. Isso permitirá você carregar uma lavagem de superfície. Eu sugiro de ir lá assim que estiver preparado. Eu quero ver se a gente pode fazer um escudo novo. Bem, já que eu gastei o meu minha vasilha lá de cura, eu jogo o palhaço não repôs. Eu jogo o palhaço não repôs, eu vou. Ah, ele não tem escudo. Pô, eu tô com 344, eu acho que eu vou é. Acho que eu vou ver aquele cara que tá flutuando, mas antes vamos ver. Você pode fazer alguma coisa pra mim aí, cara? Seja 4 meu. É. Olha, eu só precisava do. Mais 4 minério de Eldin. E 50. Esse aqui eu posso dar. Mas ele. Não tem nada para recuperar. Porra! Tem ali que é Dusk. Eu acho que eu vou pegar o minério de Eldin para melhorar esse escudo que a gente tem. Eu não tinha visto aqui antes, mas deixa eu. Ah, eu tenho que achar um dos cubos pra isso aqui abrir. Eu não posso usar meu escudo e minha espada aqui dentro. Um negócio bom aqui nele, acho que valia 800, eu tô só com 300. Oh!
É, isso aqui permite a gente ver onde é que tá os insetos. 1.000 rupias? Eu não tenho bolsa pra isso, cara. Oh! Ah, você quer vender as coisas, pô? Pelo amor de Deus. Oh! É uma carteira extra, incrivelmente útil. Com isso você pode carregar 300 rupias. Acho que a que eu tenho só dá pra carregar 300. Deixa eu ver primeiro as outras coisas. É a medalha da vida. Dá um poder feito pra qualquer carrega. Que tipo de efeito? Não pergunta. Na verdade, não sei. Você deveria descobrir. 800 rupias. Essa aqui eu queria mais. Acho que eu vou comprar o negócio pra 300 moedas extras. Esse aqui é pra gente poder carregar itens. É pra carregar um item extra lá, mas eu vou pegar a bolsa pra poder pegar dinheiro. Você fala demais. Thank you. E ainda assim não presta, cara. Pra comprar a medalha eu preciso ali de 800 e outra de 1.000. Nosso episódio de Legend of Zelda Skyward Sword. Era pra gente ter... Ah, me enche o saco, cara. Dane-se. Não é problema seu. A gente... Era pra ter derrotado rápido aquela pedra do inferno lá. Mas porcaria desse sensor aqui faz o problema que o Link ele travava. E eu tinha que ficar ajeitando toda hora. Aí deu pra ver que deu pra ir uma vez só. Só que o negócio fez eu perder aí um negócio de vida. Palhaçada. Não, e não continua e não repôs. Não devolveu o negócio que eu gastei. Mas ele derrotou, ganhou aí um coração, viu a Zelda e a Impa, que foi uma babaca com a gente. Pra ela, pegou o caminho mais rápido, a gente teve que pegar o caminho mais longo. Não, você não pode defender. É, vai ver, uma hora que ele demônio boiola lá vai dar um sarrafo nela. Abrimos aí o caminho pro deserto, mas no próximo episódio eu vou fazer algumas coisas. Eu vou coletar aí umas... mais uns minérios lá no, naquela área de lava pra poder fazer um escudo melhor. Pior que no deserto acho que tem inimigo elétrico, então esse escudo aqui vai ser meio problemático. Vou ver o que aquele fresco ali tava querendo. Vou lá até pegar a sopa de abóbora. Fazer umas secundárias aí. Mas pro próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!